Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje o meu treino vai ser de glúteos, tá? Tava gravando pro lado da gacha. Por isso que eu tô assim toda produzida, mas vamos lá. Vou começar fazendo alongamento de sempre, tá, gente? Vamos começar com o top de glúteo, que é esse aqui, ó. Cruzou, ligou aqui, ó. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Outro lado. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foi. Aqui, ó. Quadril. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Todos nós vamos fazer apenas 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Ó. Abre bem a perna e faz como se tu estivesse fazendo um agachamento aqui, ó. Um, dois. Quinze, misericórdia, Senhor. Esse alongamento é babadeiro. Vamos lá. Gente, nosso primeiro exercício vai ser terra sumô, tá? Terra sumô é muito bom. Então vamos lá. Como sempre, nós iremos fazer 3 de 10. Ó. Vamos lá. Cabelo.
Gente, eu deixei um comunicado na aba comunidade dizendo que eu não treinei ontem, porque ontem eu fui para o retorno da cirurgia do meu filho, consulta, então não deu tempo. E eu quero dizer a vocês que ele tá bem, tá, gente? Graças a Deus. Bora mais? 10. Só mais uma, gente. E nós vamos para o próximo. Treino ótimo de glúteo. Oi, gente. Ai. Vamos para o próximo. Vou usar uma cadeira, porque eu me sinto mais confortável. Tensão. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Sem descanso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Última. Como é o unilateral, faça esse descanso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
para. Deslocamento lateral. Vou dar duas voltas aqui. Deixa eu colocar mais pra cá. Duas voltas no elástico pra ficar bem apertadinho, que pega muito glúteo, muito, muito mesmo. Ai, vamos lá, 3 vezes 10 também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi. Novamente, segunda série. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A outra perna. Meu Deus, pega muito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, mais uma série. A gente vai para o próximo. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi. Ai. Agora nós vamos para subida no banco. Treino babadeiro e glúteo, viu, gente? Pega bastante. Dez em cada pé. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. A outra perna. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove,
10. A outra perna. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Bora. 8. 9. 10. A outra perna. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Fui. Agora nós vamos para pélvico unilateral. Gente, tá muito calor. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Deixa eu ter esse tapete. Fica escorregando. Cinco, seis, sete, oito. 9, 10, bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, esse é o unilateral. Mas ele não dá pra fazer sem descanso. Não dá mesmo. Ele é muito puxado. Vamos lá, pessoal. Pouco de descanso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Misericórdia. Bora. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, só mais um lá. Meu padre, insisto. Esse é só o cão. Maria.
Só mais um, gente. Nós vamos para o próximo. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, meu Deus, dez. A outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Meu pai, não, Senhor, tem pena de nós. Gente, agora nós vamos para o búlgaro contralateral, só com o halter. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, meu Deus, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, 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 Deus, meu corpo tá pegando fogo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Só mais um, gente. A gente finaliza o treino.
passando mal. Bora. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, meu Deus. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bom, meus amores, esse foi o treino, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu joinha, comentar e compartilhar. Me ajuda, por favor, para que eu possa continuar com os treinos no canal. Eu preciso muito da ajuda de vocês. Então joga para um amigo. Ajuda o canal a crescer, gente. Vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo.